Olá, internautas de notícias de Belfor Roxo. Boa noite. Boa noite, Gabi. Boa noite, internautas de notícias de Belfor Roxo. Boa noite, Léo. Nós estamos aqui ao vivo da Central de Jornalismo do Notícias de Belfor Roxo para transmitir para vocês o sorteio da Supercopa Inverno 2018. E nós vamos contar com a participação da Adriana Moraes, que será nossa assistente de palco. Boa noite, Adriana. Bom, são dois módulos. O módulo amarelo, nós vamos iniciar fazendo o sorteio para os grupos que estão no módulo amarelo. E nós também temos os grupos que estão no módulo laranja. Como vocês podem ver, os cabeças de chave já estão definidos. E nós vamos iniciar esse sorteio, né, Gabi? Isso, exatamente. Nós vamos começar agora pelo módulo amarelo para sortear os três primeiros grupos. Vou passar as cartas para a Adriana e ela vai embaralhar para começarmos o sorteio. Vamos saber agora qual é o segundo time do primeiro grupo. Curitiba Futebol Clube é o segundo time do primeiro grupo. Como cabeça já está definido, esse é o segundo time. Curitiba Futebol Clube. Internautas de notícias de Belfor Roxo, houve um pequeno erro. Nós estamos ali sorteando os grupos laranja, os grupos que estão na parte do laranja. Isso. E o primeiro time é o da parte laranja, do quarto grupo, o primeiro time, o segundo time do grupo laranja, tá bom? Nós estamos corrigindo o erro, nos perdoe, mas foi sorteado agora, nesse momento, o segundo time do grupo 4 do módulo laranja. Nós vamos dar continuidade. Ok, vamos continuar agora. Estrela Vermelha Futebol Clube é o segundo time a ser sorteado aqui nesta noite. Que, no caso, é o terceiro time do grupo 4, Estrela Vermelha. E nós vamos sortear o quarto time do grupo 4. Solidão Futebol Clube. Solidão Futebol Clube é o quarto time do grupo 4, da parte laranja. Mostra aí na tela. Então ficou assim o grupo 4. Boca Júnior, Curitiba, Estrela Vermelha e Solidão. E nós vamos agora sortear o grupo 5. Laranja. Vamos lá, Adriana. Leão Dourado Futebol Clube. Leão Dourado é o segundo time do grupo 5 da parte laranja. Vamos agora para o terceiro time do grupo 5 da parte laranja. Nova Era Futebol Clube. O terceiro grupo do quinto. O terceiro time do quinto grupo da parte laranja é o Nova Era Futebol Clube. Nós vamos agora para o quarto time do quinto grupo que está na parte laranja. Real Magala Futebol Clube é o quarto time. Real Magala Futebol Clube é o quarto time do grupo 5 da parte laranja. E o grupo ficou assim: Bragança, Leão Dourado, Nova Era e Real Malaga. E Real Malaga. Isso aí. Nós vamos agora sortear o grupo 6 da parte laranja. Pode começar, Adriana. O segundo time do grupo 6 é o Amaragi Futebol Clube.
segundo time do grupo 6, da parte laranja, é o Amaragi Futebol Clube. Vamos para o terceiro time do grupo 6. América Futebol Clube. O terceiro time do grupo 6 é o América Futebol Clube. E nós vamos agora para o quarto time do grupo 6, da parte laranja da nossa tabela. Tititi Futebol Clube. O grupo 6 fechou com o time Tititi Futebol Clube. Então, os três grupos da parte laranja já estão definidos, que são os grupos 4, grupo 5 e o grupo 6. Vamos recapitular. Primeiro, o grupo 4. É o Boca Júnior, Curitiba, Estrela Vermelha e Solidão. Vamos agora para o grupo 5. Bragança, Leão Dourado, Nova Era e Real Málaga. Vamos para o grupo 6. O grupo 6 está com Presta Pra Nada, Amaragi, América e Tititi. Esses são os três grupos do grupo laranja. E nós agora vamos sortear os grupos 1, 2 e 3 que estão na parte amarela da nossa tabela. Como vocês já sabem, os cabeças de grupo já estão definidos. Nós estamos apenas sorteando o restante do grupo. Chacrinha Futebol Clube é o segundo time do primeiro grupo. O segundo time do primeiro grupo é o Chacrinha Futebol Clube. Vamos para o terceiro time do primeiro grupo, da parte amarela. Adriana. Milícia Futebol Clube. O terceiro time do primeiro grupo, da parte amarela, é o Milícia Futebol Clube. E agora nós vamos sortear o quarto time do primeiro grupo, da parte amarela. Vamos ao sorteio, Adriana. Palmeiras Futebol Clube. E o grupo fechou com Palmeiras Futebol Clube. E o primeiro grupo da parte amarela ficou assim: Barça Japeri, Chacrinha, Milícia e Palmeiras. Esse é o primeiro grupo da parte amarela. E nós agora vamos sortear o segundo time do segundo grupo da parte amarela. Vamos lá, Adriana. Interpol Futebol Clube. O segundo time do segundo grupo, da parte amarela, é o Interpol Futebol Clube. Vamos ao terceiro time do segundo grupo. Chopp Bola Futebol Clube. O terceiro time do segundo grupo, da parte amarela, é o Chopp Bola Futebol Clube. E agora nós vamos para o último time do segundo grupo, da parte amarela. Estrela Branca Futebol Clube. O último time do segundo grupo, da parte amarela, é o Estrela Branca Futebol Clube. E nós agora vamos iniciar o sorteio, logo após eu reprisar o segundo grupo, que ficou Farrulinha na cabeça de chave, Interpol, Chopp Bola e Estrela Branca. E agora nós vamos para o terceiro e último grupo que será sorteado nessa noite de sexta-feira. E nós já gostaríamos de agradecer a vocês pela sua audiência. Continuem aqui com a gente, que nós estamos transmitindo ao vivo para toda a Baixada Fluminense e para a cidade de Belfor Roxo, para Nova Iguaçu, para Mesquita, para Queimados, para todos que estão nos assistindo, Japeri
Nós estamos transmitindo para vocês o sorteio da Supercopa Inverno 2018. Muito obrigado pela sua audiência e nós vamos agora para o último grupo que será sorteado nesta noite, que é o terceiro grupo da parte amarela. Nós vamos para o segundo time, vamos saber agora qual é o segundo time da parte do terceiro grupo da parte amarela. Ferrari Futebol Clube. E o segundo time do terceiro grupo da parte amarela é o Ferrari Futebol Clube. Agora nós vamos para o terceiro time do terceiro grupo. Beira do Rio Futebol Clube. O terceiro time do terceiro grupo e o último grupo sorteado nessa noite é o Beira do Rio Futebol Clube. E nós vamos agora para o último time, nós vamos descobrir agora qual é o último time do terceiro grupo. E tchan, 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 tchan! Qual será, hein? Barcelona Futebol Clube. E o último time sorteado nessa noite é o Barcelona Futebol Clube, que está completando o quarto grupo, que ficou assim. O terceiro grupo, perdão, Chaparral, Ferrari, Beira do Rio e Barcelona. É isso aí, internautas de Notícias de Belfor Roxo. Eu deixo aqui o meu boa noite. Boa noite, Gabi. Boa noite, internautas de Notícias de Belfor Roxo. Muito obrigado pela sua audiência, por ter estado conosco até aqui acompanhando o sorteio da Supercopa Inverno 2018. Bom, nós gostaríamos de agradecer ao presidente da ACFBR, Jackson Macedo, pela confiança, por estar nos dando a oportunidade de transmitir para vocês ao vivo a Supercopa 2018. E nós já queremos deixar aqui bem claro para vocês que o Notícias de Belfor Roxo vai estar transmitindo ao vivo os jogos da Supercopa Inverno 2018. Bom, vamos de novo recapitular os times que foram sorteados aqui nessa noite. Vamos mostrar como ficou os grupos. O primeiro grupo ficou assim: Barça Japeri, Chacrinha, Milícia e Palmeiras. O segundo grupo: Farrulinha, Interpol, Top Bola e Estrela Branca. O grupo 3 ficou Chaparral, Ferrari, Beira do Rio e Barcelona. Vamos para o grupo 4. Boca Júnior, Curitiba, Estrela Vermelha e Solidão. Vamos agora para o grupo 5. Bragança, Leão Dourado, Nova Era e Real Málaga. Vamos para o grupo 6, para o sexto e último grupo da Supercopa Inverno 2018, que ficou assim: Presta Pra Nada, Amaragi, América e Tititi. Mais uma vez, internautas de Notícias de Belfor Roxo, muito obrigado pela sua confiança, muito obrigado por estar nos acompanhando até agora. Boa noite, Gabi. Boa noite, Dri. Muito obrigada por ter nos acompanhado até aqui, por ter acompanhado o sorteio dos times. Não deixe de acompanhar a Supercopa Inverno aqui no Notícias de Belfor Roxo. Lembrando a vocês, o Notícias de Belfor Roxo estará transmitindo alguns jogos da Supercopa Inverno 2018. E nós estaremos também cobrindo os esportes da Baixada. É isso aí. Você que tem um campeonato de esporte pode entrar em contato com o Notícias de Belfor Roxo, que nós queremos transmitir o seu esporte, a sua arte, transmitir para toda a Baixada Fluminense aquilo que você faz de melhor. Nós agradecemos pela sua audiência, muito obrigado. Nós terminamos e encerramos aqui essa transmissão ao vivo da Supercopa 2018. Tenha uma boa noite. Boa noite.